Quero desenhar algo mais que flores e folhas. Como eu faço? Ou seja, a pessoa desenha flores, desenha folhas, aprendeu na revista que ela aprendeu desenho e pinte, edição tal. Ou então aprendeu no YouTube a fazer folhas e flores, né? Em tutoriais pela internet. Ou então tem uma professora, professor que dá um monte de fotografia com flor, com folha, vamos fazer vaso, vamos fazer. Nada contra, absolutamente nada. Não tem nada contra quem desenha, quem pinta flor, quem pinta folha, quem pinta vaso, não tem nada contra. Agora, às vezes, a pessoa não quer, ela faz isso porque foi o que tinha, é o que temos para hoje, né? E ela fica chateada, né? Então, eu vou dar um passo a passo aqui, são 5 passos, para você entender o que fazer. Primeiro passo importante, deixa eu anotar aqui, né? Quero desenhar algo. Algo mais que flores e folhas. Como eu faço? A pessoa está preocupada, está meio chateada, né? Muito bem. Vamos lá. Vou te explicar o que você tem que fazer. Primeiro passo. Quem faz isso tem pouco repertório. É muito comum conhecer uma coisa ou outra, mas não conhece muito, né? Então, a primeira coisa que você tem que fazer é pesquise. Pesquisa e artistas. E suas temáticas. Olha o que eu escrevi bem grande. Isso significa, ou seja, aquilo que pintam. É para você pesquisar o que que eles pintam. E ver, anote o que eles estão pintando. É uma pesquisa mesmo. Anote numa folha, num caderno. Anote o que estão pintando e o que você gostou. É fundamental. Você não gostou, você nem anota. Ah, eu não gostei da Natureza Morta, essa coisa da Natureza Morta. Anota. Ah, mas a do Cezanne eu gostei. A Natureza Morta do Cezanne ficou legal. Ah, então você anota. E descreve assim. Do Cezanne eu gostei. Achei bacana. Ótimo. Pesquise. Pesquise artistas e suas temáticas. O teu problema é de temática. O teu problema é de temática. Né? Vê o que é que você gostou. Estou dando essa dica. Vê o que você gostou. Tá bom? Dois. Faça estudos pequenos, esboçando, usando o método de enquadre, desenhando um contorno e fazendo o estudo, aqui dois S, inclusive, dentro. Vou explicar o que é esse método aí, só para vocês entenderem. Vou tentar desenhar aqui, vamos ver se eu consigo desenhar isso aqui. Aí, olha aí. Você vai fazer o seguinte. Ó, exatamente isso que eu estou fazendo. Não use a régua. Não use. Olha aqui, no mouse, olha, não use réguas, nem nada de precisão. É impreciso mesmo. Não precisa de régua. Não use régua. Vamos facilitar o trabalho, hein? Não use réguas. Vou botar até uma exclamação aqui para entender. Não use régua. Você vai pegar isso daí, aí você vai vir desenhar aqui dentro. Fazer um desenho, as nuvens, sei lá o quê, não sei se é nuvem, mas não importa. Casinha, tá, clássico, né? Você quer mais um caminho? Você pode fazer figurativo, pode fazer abstrato também. Já não é mais nada daquilo que eu estava falando. Não importa. Mas você vai trabalhar dentro, dentro. Ah, sai um pouquinho. Não tem problema. Um pouquinho. Isso aqui é um estudo, tá vendo? É um estudo. Então, não tem problema. O importante é você não usar réguas. Não use réguas. É a mão mesmo. Faz a coisa fluir à mão. Tá bom? É assim que é o ideal. Faça a coisa fluir à mão. Tá bom? Vamos lá. Terceiro tópico. Você já pesquisou os artistas, né? Anotou o que você gostou dos artistas, que eles fizeram. E agora? Você vai fazer estudos coloridos. Eu até coloquei colorido porque eu estou com uma
uma limitação aqui, eu achei legal informar o que era o contorno, o que era o desenho. Mas eu vou descrever em detalhes aqui. Primeiro, você fez estudos a grafite. Agora, no terceiro, você fará estudos a pastel, óleo ou seco. Pega o pastel óleo, pega o pastel ou seco, né? Sobre papel canson. Já se torna outro tipo de... Né? Esse estudo aqui, você fez... eu até vou botar aqui, ó. Ó, use grafite sobre papel de impressora. Papel de impressora é o chamado papel sulfite, né? É o tipo de papel sulfite. Agora você vai fazer sobre papel canson, como está aqui na tela. Primeiro você fez a grafite, agora você vai fazer pastel óleo ou seco sobre papel canson. Tá bom? Veja como aos poucos você está se aprimorando. Primeiro você não sabia nada. Ah, eu não aguento, só sei desenhar flor, folha, como é que eu faço? Agora, aí depois você pesquisou os artistas, suas temáticas. Anotou o que eles estão pintando e o que você gostou, principalmente. Fez alguns estudos, usando grafite sobre papel comum mesmo, de impressora. Fazendo método de enquadro, que é esse retângulozinho no papel. É o retângulo dentro, você desenha um retângulo dentro da folha de papel A4. Né? Um papel de impressora, formato A4. Vou botar assim, A4 aqui, para você ver que é isso mesmo, comum. Em terceiro, você veio, fez os estudos a grafite. É óbvio, né? Você vai estar fazendo esses estudos a grafite, e depois você vai fazer estudo de pastel óleo, ou seco, sobre papel canson, a partir dos estudos a grafite. Você fez primeiro estudo com lápis, grafite, depois você fez estudo com pastel óleo, você teve a ideia lá, está realizando. Não precisa ficar, não é para fazer cópia. Não faça cópia de estudos. Ou seja, você não tem que copiar o estudo a grafite. Você está se inspirando. Você só se inspira. Né? Quarto passo. Use como guia, ou seja, inspiração, né? Os estudos a pastel para quadros. Sempre sem copiar. Eu enfatizo muito isso. Não é para copiar nada. Nunca. Você tem que estar preparado. É muito importante isso. É muito importante isso. Você tem que estar preparado para os quadros que você for fazer estarem completamente diferentes dos quadros, dos desenhos em pastel que você fez na folha A4. Você tem que estar preparado para os seus desenhos em pastel, que você fez colorido, serem completamente diferentes dos desenhos iniciais em grafite. As coisas são diferentes, elas não se repetem. Você usa para inspiração o desenho em grafite, depois usa para inspiração o desenho em pastel, depois usa como inspiração o desenho em pastel para a pintura. Tá certo? É um processo de pesquisa, normal, natural, tranquilo. Né? E aí você vai finalmente finalizar esse processo de pesquisa fazendo o seguinte. Prossiga isso fazendo de novo com diversas temáticas. Veja, essas temáticas não necessariamente as mesmas temáticas que você pensou dos artistas da pesquisa. Já vão surgir na sua cabeça novas temáticas. Seu problema de desenhar só flor e folha acabou. Né? Você até pode incluir as flores, as folhas, se quiser, mas sempre sem copiar. É importante você colocar na cabeça que quem copia não cria. E quem cria não copia. Essa é a essência. Você pegou, fez um processo de pesquisa dentro da área de pintura, de desenho, tanto faz, se você quiser desenho ou pintura. E aí você foi aos poucos desenvolvendo, até chegar nos quadros. E depois de fazer, fazer os quadros, você agora está pintando com absoluta e total liberdade. Essa é a proposta, essa é a ideia, esse é o método que se usa, o método que eu uso. Hoje em dia a coisa já sai mais fluida. No início era assim, eu fazia uns estudos, com muita liberdade. Às vezes eu não fazia, às vezes eu estudava direto no quadro
e transformava o quadro em área de estudo, rascunho, depois isso virava o quadro. Isso eu pratico até hoje, muito, muito. 90% do que eu faço é assim. É raríssimo hoje em dia eu fazer esse processo. Eu já passei por isso. Está respondida, então, a quarta pergunta. Você vai desenhar agora muito mais do que flores e folhas.